Olá, meu nome é Laís, sou engenheira de produção pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte e mestranda também em engenharia de produção pela UFRN. E hoje, no Congresso Brasileiro de Ergonomia de 2023, o tema abordado será, dentro da área da ergonomia aplicada, uma aplicação da ergonomia ao envelhecimento, estruturação de uma cartilha de acessibilidade ambiental, ilustrativa e com uso de linguagem simplificada para domicílios com pessoas idosas. A necessidade dessa cartilha ocorre do crescimento populacional da pessoa idosa no Brasil, que é o sexto país do mundo em número de idosos. O ambiente domiciliar, cujo idoso passa a maior parte do seu tempo e que devia representar os princípios de segurança e bem-estar, acaba sendo onde ocorrem 70% das quedas dos idosos, ou seja, descaracterizando toda a segurança para uma insegurança e um medo. Dessa forma, baseado nesse estudo, o presente trabalho trouxe uma revisão sistemática da literatura usando as palavras-chave idoso, acessibilidade domiciliar e risco de queda, com uma pesquisa qualitativa de natureza aplicada para, a partir do uso da linguagem simplificada e dos estudos de ergonomia, criar uma cartilha de acessibilidade de fácil acesso e de fácil entendimento, minimizando os riscos de queda dos idosos em ambiente domiciliar. Como resultado, temos essa cartilha. A cartilha ela aborda instruções de circulação no ambiente interno da casa, abordando sobre piso, sobre iluminação, sobre o tipo de calçado usado pelo idoso, sinalizações em geral, abertura da porta, qual deve ser esse mínimo de abertura para a segurança do fluxo da passagem. E de forma sucinta e direta, criamos no final da cartilha, após explorar todos os mecanismos ergonômicos, um checklist. Esse checklist, ele permite verificar o que o ambiente precisa ser eliminado para se tornar um ambiente seguro e conferir se esse ambiente é seguro para o idoso. Então, por exemplo, o checklist do que eliminar: os desníveis de piso, as mesas de centro que atrapalham o fluxo da passagem, tapetes com pontas, peso de porta que dificulta a abertura da porta, escadas não sinalizadas, pouca iluminação, sandálias derrapantes. E o checklist do que precisa ter: pisos planos para evitar os desníveis que ocasionam quedas, barras de segurança para facilitar a locomoção do idoso, tapete com fita que evite que o tapete se levante e assim evita também a queda, sapatos adequados, portas de abertura com no mínimo 80 centímetros, uma boa iluminação e interruptores perto da escada para facilitar essa boa iluminação. Perto da escada, da porta, do cômodo em geral, um interruptor bem localizado. Dessa forma, é possível concluir que o expressivo número de quedas no ambiente domiciliar desperta interesse em pesquisa de promover uma maior discussão. A limitação desse estudo foi que ele foi feito de uma forma para vislumbrar o idoso globalmente, generalizar os idosos. Não foram levadas particularidades específicas e reduções mais severas de mobilidade por doença. Então, essa foi nossa limitação, que pode ser também estudos futuros de pesquisas e abordagens. Por fim, as referências bibliográficas e o trabalho cumpre com o devido prometido de oferecer uma ferramenta simplificada, de fácil leitura e que permita a segurança do idoso em seu ambiente domiciliar. Muito obrigada.